Esses são os códigos das minhas ilhas do My Singing Monsters. Se você quiser ver mais vídeos como este, passa na aba de playlists do canal. Tem várias playlists de vários tipos de vídeos sobre My Singing Monsters e outros jogos. Então, vamos para o vídeo. Salve galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Otai de BR, galera, estou para trazer mais um vídeo para vocês, mano. E nesse vídeo, galera, eu vou trazer mais um episódio da nossa série de iniciando no My Singing Monsters, cara. E nesse episódio, vamos estar aqui, né, cara, aproveitando de uma promoção que tá tendo aí na nossa extravaganza, indo em busca da nossa épica Kaina, né, mano? A Epic Kane aí no My Singing Monsters. Vamos também estar indo em busca, cara, de conseguir alguns épicos e raros aí nas raspadinhas, porque tá tendo aí, né, mano, promoção de raspadinha. Mas então, mano, vamos acender as tochas aqui, mano. Valeu ao Dolly 2. Cara, mano, muito top Dolly 2. Eu já vi aqui que tem o Dolly 3 com essa foto que eu achei incrivelmente perfeita, cara. Muito top essa foto. Achei ela muito, muito pensativa e muito... Mano, muito top. Tem aqui, mano, o Dolly novamente. Dolly Ilha de Planta. Obrigado mesmo, mano, por ter acendido minha tocha. E aqui é o hashtag FVTiago. Mano, obrigado aí, Thiago. E obrigado ao Dolly por ter, mano, acendido minhas tochas, mano. O Dolly acendeu 3 tochas de uma ilha, mano. O cara, ele é muito... Mano, os caras tá muito hardcore, mano. Os caras tão muito hardcore nas tochas aí, mano. Mas vamos coletar todo o nosso ouro aqui da nossa ilha, cara. Porque a gente precisa aqui, né, cara, coletar esse ouro rápido aqui. Vamos coletar aqui, coleta o ourinho, coleta... O ourinho, mano. Mano, eu tô vendo que a galera daqui a pouco vai tá criando, sei lá, mano, um cara vai dar a doida e vai criar um monte de conta pra acender, tipo, um monte de tocha de uma ilha, mano. Tipo, acender todas as tochas, o cara sozinho. Eu tô muito... Mano, se alguém fizer isso, cara, eu nem sei o que eu posso fazer, mano. Mas se alguém fizer isso, eu vou ficar, tipo, muito what the fuck, mano. Vamos pegar o diamantezinho aqui e bora colocar a Ubi Caixa Rara no castelo, é claro, né, mano. Opa, a gente pode colocar não? Ou no castelo não, é aqui em check-in. Vamos colocar ela no check-in aqui, né, mano, que é dentro do hotel. E a gente vai começar com as raspadinhas, começando pela raspadinha que veio um Dom Sapo e... Um Dom Sapo não, um dedo enroscado, na verdade. E veio um dedo enroscado normal, infelizmente. E a gente vai gastar aqui 5 diamantezinhos pra gente tá raspando de novo. Opa, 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 mamutinho. Será que é mamutinho épico? Será que é algum mamutinho? Não foi nenhum mamutinho. Infelizmente, não foi nenhum mamutinho, mas não vamos ficar tristes, cara, porque a gente tem todos os mamutinhos aqui. E bora tentar fazer mais um fantominho. E a gente não conseguiu. Ah, mano, e tem coelhinho do Nimo ainda por cima na promoção, cara. A gente só sai no lucro. Hashtag FV, por que você leu isso? Por que você leu isso, cara? Por que você está lendo esse vídeo? Você que está lendo o nome do cara na tela? Por que, galera? Valeu mesmo, e o hashtag por que você está lendo isso? Obrigado, mano. Valeu ao Paulo, ó. Mesmo nome que eu, mano, ó, Paulo, é nós, mano. Temos o mesmo name, valeu aqui, mano. Hashtag FV Zé Ninguém, valeu mesmo, mano. É o NecoPlace também, obrigado por ter sentido minha tocha, vamos pegar esse diamantezinho aqui. Vamos vir pra este lado aqui. Valeu ao Vinícius, valeu aqui, mano. Ao Gigo, é o Gigo. Gigo, acho que a gente se fala, né, mano. Ao Gigo, acende tocha frio. Valeu mesmo, mano, por ter sentido minha tocha. Valeu aqui, mano, ao 103BR YouTube, né, mano. Valeu mesmo, cara, por ter sentido minha tocha. Valeu, hashtag FV Ubibox, por ter cedido minha tocha também. Vamos pegar todo o nosso ouro aqui, porque a gente já tá com 100 milhões de ouro, cara. Chegamos pela primeira vez nessa nossa conta na marca de 100 milhões de ouro, cara. Eu não sei se a gente tinha chegado antes, eu não prestei atenção direito, mas, cara, estamos com 100 milhões de ouro. E isso é muito ouro pra gente. A gente pode estar fazendo bastante comida. Vamos colocar essa Ubi Caixa Rara aqui. Vamos colocar ela aqui no cantinho. Ela não tá atrapalhando nada, coloca ela aí no cantinho aí assim, de boa. Ela tá tranquilona. Vamos colocar esse esponjo aqui no, em algum ublin mesmo, aleatório. Pode ser você mesmo, no Gritema. E bora tentar fazer aqui, mano. Bora tentar fazer mais aqui um Vampiro Ranzinza. Será que a gente tem sorte? Não tivemos sorte, mas não tem problema, cara. Eu não tô preocupando com o Ethereum neste momento. Tô preocupado com as minhas raspadinhas aqui. Opa, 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 opa. Ah, mano, não saiu nada, infelizmente. Eu tenho um panguim aqui, tem um panguim sim. Infelizmente não saiu nada, né, mano. Mas a gente vai em busca, cara. A gente vai em busca aí de fazer essas raspadinhas. Bora vir aqui mais uma vez. Opa, opa, pintinho. Será que vai ser pintinho épico? Pintinho épico e não foi nada. É, galera, infelizmente estamos com azar aí até agora.
O azar está nos, não está nos ajudando, né? A sorte, na verdade, não está com nós. Mas vamos vir aqui, mano. Vamos acender aqui nossas tochas. Valeu aqui, mano, ao Enzo542. Valeu ao Lucas, mano. Obrigado por ter decidido minha tocha. Valeu aqui, mano, a Carol. Valeu mesmo, Carol, por ter decidido minha tocha. Valeu ao hashtag FVFantominho, ao Pedro19, ao Pudinzinho, né, mano? Pudinzinho aqui, que acendeu minha tocha, ao Brabo. Brabo não, calma, que Brabo não tem nome? É isso mesmo, mano? Acho que é assim que se diz, né, mano? Brabo não tem nome. Obrigado. E ao Vampirinho. Ao Vampirinho? Calma. Eu tenho que arrumar essas tochas aqui, né, mano? Até um inscrito comentou. É o Vampirinho mesmo, né, mano? Então vamos arrumar essas tochas aqui logo. Porque, mano, já tá atrapalhando a gente mandar o salve aqui no vídeo, essas tochas desse jeito. Então vamos arrumar elas aqui, coloca você aqui. Vamos intercalar, coloca você bem aqui, assim, desse outro lado aqui. Beleza, e tá top demais assim, não atrapalha mais. Desculpa aí, mano, se eu tiver errado o nome de alguém. Mas vamos pegar o diamantezinho e vamos coletar todo o nosso ouro. E, mano, a gente já tem, mano, mais etéreo pra colocar aqui na ilha de ar. Mais um Cerebrother. É nesse momento que o Cerebrother zoeiro fica feliz no vídeo, né, mano? O cara tá assistindo, ele fica feliz demais. Porque olha esse tanto de Cerebrother que a gente tem nessa ilha, mano. É a farm infinita de ouro. E olha que eu nem entro muito nessa conta, galera. Só entro na hora dos vídeos. Literalmente, tipo, é muito raro de eu entrar aqui, mano. Nem pra decorar eu tô entrando na conta. Mas vamos colocar o Cerebrother aqui. E, mano, a gente tem cama pra isso. Cara, eu fico embasbacado com esse LDR. Porque a gente tem 7 Cerebrothers com um deles sendo raro, mano. Olha isso, velho. Mano, é muita coisa, é muito Cerebrother. Mas tá, colocamos o nosso Cerebrother no nível 10. E agora vamos tentar fazer mais um Cerebrother, né, mano? Pra variar, né? Deixa eu ver aqui na loja. A loja não tem nada, então a gente pode ficar tranquilos. Vamos vir aqui, bora tentar mais uma vez fazer mais um Cerebrother, né, cara? Pra gente gastar nossa sorte tudo em Cerebrother. É, ainda bem que a gente não conseguiu, ainda bem, mano, porque eu não quero mais Cerebrother não, galera. Eu tô tentando só pra tentar mesmo, né, galera? Opa, picuinha. Ah, mano, não veio não, mano. Oh, meu Deus do céu, não vem, mano. Ah, vai, mais uma tentativa. Mano, não vem. Não vem nenhum raro nem épico. Bora lá, um sapo. Tá, dedo enroscado. Queria que fosse dar um sapo, né? Mas veio o dedo enroscado. Então vamos vir aqui. Não. Tá de sacanagem mais Sing Monsters. Mano, dá aí uns monstrinhos pra nós, cara. Pelo amor de Deus, cara. Mano, aí tá difícil, mas valeu, mano, ao baquetador épico. Obrigado mesmo, mano, por ter acendido minha tocha. Valeu aqui, mano, ao Matei o Gusta. Gusta? Gusta, você tá aí, Gusta? Tá tudo bem, Gusta? Não, você não matou o Gusta. Não aceito isso, mano. Valeu, hashtag FV. Puma, mano, valeu mesmo, hein, cara. Ao Puma, valeu ao Tornado Tonina. Mano, todo vídeo eu falo errado seu nome, é Tornado Tonina. Valeu mesmo, mano, ao Tocha Ilha de Água. Valeu aqui ao hashtag FV Miguel. Valeu aqui, mano, hashtag CDN Liro. Obrigado mesmo ao Liro. E aqui no final ao Lhama Nerd. Obrigado, Lhama Nerd, por ter sentido minha tocha. Vamos ver aqui, coletar todo o nosso ouro. E ah, cara, a gente pode tentar fazer o coelho do ninho aqui. Pode comprar, né, cara, aquela decoraçãozinha de dia de Páscoa, né, cara? Porque é muito legal a decoraçãozinha de Páscoa. É muito bonitinha. Então a gente vai comprar ela aqui também. Bora vir aqui. Ah, e uma curiosidade, né, cara? Não tem a raspadinha na creche das Ilhas Mágicas, cara. Eu fico assim, tipo, what the fuck, mais Sing Monsters? Por que não tem? Eu tô comendo um cabelo gigantesco aqui que tá caindo na minha cara, mano. Tá entrando na minha boca, eu tô mastigando esse cabelo, velho. Ah, mano, esse cabelo aqui tá caindo na minha cara. Todo vídeo eu reclamo desse cabelo. Por que, mano? Fica uns fiozinhos soltos, mano, do fone, cara. Não fica certinho tudinho. Mas vamos vir aqui, cara. Vamos colocar o nosso esponjo primeiro e o pata-peixe, os dois sendo raro. Essa é a combinação, né, mano, de fazer aí o nosso coelhinho do ninho. E bora lá, mano, tentar fazer ele. 1, 2, 3 e... infelizmente não conseguimos, cara. Mas vamos tentar mais uma vez, porque a gente tem diamante, é pra gastar nessa conta, é pra gente fazer os monstros aqui, porque essa série a gente tem que completar todos os monstros. Então bora lá, mano, sem enrolação, bora tentar mais uma vez e... conseguimos, mano, aí sim, cara, conseguimos coelhinho do ninho, mano, boa, galera, boa, mano, conseguimos ele aí. E bora aqui, mano, fazer mais uma raspadinha, bora lá, opa, pintinho pio, será que vai vir épico? E não veio nada.
Ô, mano, você tá de zoeira, mano. Eu vou gastar 100... Mano, já gastei mais de sei lá quantos diamantes aqui, galera. Ó, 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 ó. Planta pança... Ó, diz a lenda que planta pança vem, hein? Ah, galera, tamo com azarzinho chatão, mano. Mas vamos vir aqui na nossa ilha de terra. Valeu ao hashtag FVPanqueleto. Valeu ao Naruto Uzumaki Rasengan. Rasen Shuriken, modo Sanin, modo Kurama. Valeu que, mano, ao JRGR2013. Ao Darkzinho, obrigado mesmo, Darkzinho, por ter cedido minha tocha. Valeu, mano, ao Tiro Rox, T-Rox. Ao Tiro Rox, né, mano? Tiro Rox. Valeu mesmo, mano, por ter cedido minha tocha. Ao Água Molhada, obrigado mesmo, mano. Ao Água Molhada Player, eu falei errado de um monte de vez. Você é meu inimigo, cara, você quer me enfrentar. Ao Uchiha Sasuke, uai, mano, que isso, mano. É o Naruto aqui, é o Sasuke ali em cima. Os caras vão começar a lutar aqui, mano. E ao hashtag FV, Air Player, por ter cedido minha tocha. Vamos pegar o diamantezinho aqui, maroto. Vamos coletar todo o nosso ouro da ilha. Mano, essa ilha aqui é muito top, eu gosto muito da ilha de terra. Vocês sabem, né, mano, que a ilha de terra é a minha ilha preferida, né, mano. Então, é a ilha que eu mais gosto aí do jogo. Vamos pegar aqui, vamos vender esse Pilflau aqui da nossa ilha, né, mano. A gente não precisa desse Pilflau. E a gente vai dando uma gemadinha aqui, né, mano. Será que a gente consegue alguma coisa aqui, mano? Vai, mano, por favor, velho. Mamutão, mamutão grandão. Mamutão grandão. Ah, mano, não veio nada de mamutão grandão, cara. Mano, vai, mais uma tentativa, vai, ó. Mamutão grandão. Mamutão, ó, oh, agora não veio mamutão. Baquetador. Baquetador épico, vai. Ah, mano, que azar, cara. Eu tô com muito azar nessa ilha, mano. Bora tentar mais uma vez aqui, ó. Ó, ó, ó. Ah, vai, dedo enroscado. Ó, dedo enroscado. Cabeça dura. Ah, mano, não veio cabeça dura também, mano. Eu vou chorar, galera. Mano, é sério, se não vier nenhum, mano, eu vou chorar muito, cara. Mano, vamos continuar na ilha de terra aqui, bora lá. Planta pança, vem pra nós. Raro épico, raro épico. Tá, né? O jogo não quer colaborar. Última tentativa desse vídeo. Eu falo sério. Ai, mano, por favor, por favor, por favor, por favor. É, galera, não foi dessa vez aí que a gente conseguiu. Mas tá bom, né, galera? Vamos ver o que a gente pode fazer aqui na loja. Nossa, não acredito que eu vendi os três, mano. Eu precisava deles, galera. Eu não acredito que eu fiz isso, galera. Na moral, mano. Eu preciso do baquetador normal também. Eu vendi, cara. Eu não acredito que eu fiz isso, cara. Eu não acredito. A gente conseguiu o coelhinho do ninho. Haha, moleque, vai tirando. Pelo menos o coelhinho do ninho a gente conseguiu, né, cara? Mas o azar está com nós, né, cara? O azar está com nós. O azar não quer que a gente consiga os nossos monstros. Mas agora é que chega a parte mais complicada. Valeu aqui, mano. Hashtag FV, um dia serei o melhor. Valeu aqui, mano. Augusta 13. Augusta, mano. Dessa vez o Augusta aí deve ter trocado de ilha. Vamos descobrir agora. Não, na verdade o Augusta trocou de tocha aqui, né, mano? Perdi a vez. Augusta perdeu a vez. Augusta, pô, mano, não tem problema não, mano. Tá aí, Augusta 14. Obrigado por ter cedido minha tocha também, né, mano? Obrigado aqui ao Santushi. Acho que se fala, né, mano? Obrigado mesmo por ter cedido minha tocha. Ao It's Glorious. Obrigado mesmo, mano, por ter cedido aí minha tocha. Falou aqui mesmo, mano, ao Kira 777. Ao Kira 77. Ou 77. Ao Kira 79. Ao Kira 780. Ao Kira 78. Ao Kira 70. Mano, 81. Mano, o cara acendeu 5 tochas, se eu não me contei errado. 5 tochas, galera. O cara tá sagaz no My Singing Monsters, cara. Obrigado, hein, mano. Obrigado, Kiras. Top demais, mano, acender minhas tochas aí. Obrigado, cara. E agora, bora tentar aqui, né, mano, fazer a nossa queridíssima lavareda épica. E aqui a gente vai colocar o estegão mais o triângulo, que é a combinação certa. Então, bora lá, mano. 1, 2, 3 e... É, cara, galera, primeira tentativa já deu um azarzão aqui, já saiu aquele triangue de sei lá quantos dias. Valeu aqui, mano, ao anão, velho. Anão, velho, acende minha tocha. Obrigado aí também, mano. Aqui também ao Nathan. Obrigado, Nathan, por ter acendido minha tocha. Ao Dan. Obrigado, Dan, por ter acendido minha tocha. Vamos pegar o diamantezinho aqui. Ao Juan. Obrigado, Juan. Aqui, mano, ao Ubibox Raro Azul, que é um youtuber aí que eu vejo há muito tempo. O cara faz uns vídeos muito da hora. Aqui, mano, ao Pastel... Oh, calma, calma, calma. Paceta Labotaba.
E aí, calma. Faceto Labotaba. Mano, que nome doido é esse, mano? Mas valeu por ter acendido minha tocha. A Jujuba. Obrigado, Jujuba, por ter acendido minha tocha. Ao Gabriel e a Jujuba do Oeste, mano. É nóis aí. Obrigado a todo mundo que acendeu minhas tochas. A galerinha acendendo minhas tochas em peso, mano. A galerinha tá fazendo meme nas minhas tochas, mano. É muito bom, velho. Muito bom mesmo aí. Vamos vender aqui, né, mano, nosso lão velhão. Porque aqui a gente vai em busca da nossa Kaina épica mais uma vez. Vamos colocar aqui o nosso espirrador, mais o nosso queridíssimo incrível, cadê? Peixanzol. Bora lá, mano. Um, dois, três e... Ah, galera, tá complicado, mano. Tá complicado, mano. A gente tá com azarzaço nesse episódio, pelo amor de Deus, cara. Que azar é esse? Mas vamos pegar aqui, vamos coletar esse diamantezinho aqui na nossa ilha de luz. Infelizmente, não vamos conseguir fazer a Kaina, né, mano? Porque a gente não tem o espirrador. Então fica complicadíssimo da gente tá, né, mano, conseguindo fazer ela aí, porque a gente não tem um monstro pra fazer ela. Valeu, mano, ao Oconco Gamer, ao Tagarelo Lendário, aqui ao Atomic, valeu mesmo, Atomic, por ter sentido minha tocha, ao Fox Morrer 2.0, aqui, mano, ao Don Quixote, obrigado aí, Don Quixote, ao Felca, obrigado aí também, mano, por ter sentido minha tocha, ao Darby, hashtag FV Darby, aqui ao Anderson Dave, ao Susto Pesado e ao Silver, obrigado a todo mundo aí que acendeu minha tocha. Vamos vender esse sabuco peludo. Vamos passar ele pra cá, mano, porque a gente precisa tentar, né, mano, fazer um monstro de quatro elementos, que é o inchador. Vamos pegar aqui. Como que faz o inchador, mano? Deixa eu ver aqui direitinho como é que faz ele. Porque se eu conseguir fazer ele aqui, mano, pelo menos a gente vai tentar fazer a Kaina épica, né, mano? Porque a Kaina épica é muito bonita, velho, na moral. Eu curti muito. É aqui, folha, gelo. É, folha, gelo, fogo e luz. Folha, gelo, fogo e luz. Folha, gelo. Folha, gelo. Ah, aqui, ó. Folha. Não, é folha, gelo. Folha, gelo, fogo, luz. Esse aqui, então, é Susa. Mas aqui, né, mano, nosso queridíssimo Floresca. Será que a gente consegue de primeira, mano? Porque quando é pra fazer um épico, a gente consegue de quatro elementos. Será que a gente vai conseguir agora? Bora lá. Um, dois, três e... É, galera, a gente não tem sorte mesmo, não, mano. A gente não tem sorte. Valeu ao Bocarra Gamer. Valeu ao Yuri Bird. Obrigado aí, mano, ao João Victor. Ao Eu Sou Uma Pessoa. Ao Cookie Totoso. Obrigado mesmo, mano, ao Wendel. Obrigado aqui também, mano, ao Planta Gamer. Ao XZR Music. E aqui, mano, ao Alex. Usem meu código. E ao quê? Obrigado, hein, mano, por terem cedido minhas tochas. Vamos pegar aqui, mano, e vamos tentar em busca aqui, mano, de conseguir mais um monstro aqui na nossa ilha psíquica, porque aqui a gente também tá com muito azar, né, mano? Eu tô até desanimado nessas ilhas, cara. Pelo amor de Deus, mas sim, monstros, dá uma ajudinha pra nós aí, mano. Ou, é sério que eu vou finalizar esse vídeo sem nenhum épico, velho? Só com o coelhinho do ninho. Não é possível, cara, que eu não vou... Ai, mano, nenhum de três elementos eu consigo, cara, na moral. Na moral, mano, eu vou gastar meus diamantes, mano. Vou torrar eles até eu conseguir um épico, mano, porque na moral... Eu não vou desistir. Vamos pegar aqui, mano. Vamos tentar fazer. Então, mano, dei um corte aqui no vídeo. O cara veio dar uma respirada e beber uma água, né, mano? Tava falando demais. Até fiquei sem ar no meio do vídeo. O cara tive que dar uma pausa aqui, galera. Mas eu voltei. Vamos pegar aqui. Vamos coletar esse nosso diamantezinho. E bora colocar o Cantorello na nossa ilha. Opa, na verdade a gente já tem um Cantorello. Mas vamos colocar ele aí, né, mano? Deixa ele aí. Vai, já coloquei mesmo. Vamos deixar ele aí. E vamos tentar fazer mais uma vez o Tartapax, né, cara? Que aqui pra fazer o Tartapax, a gente vai usar essa combinação que já tá pré-definida. E a gente não conseguiu o Tartapax, cara. Mano. Mano, que azar que a gente tem pra conseguir os monstros, cara. Pelo amor de Deus, mais singing monsters. Vou falar que nem o Pedro Gantley. Ai, galerinha, meu Dragon City não está funcionando. Tô brincando, mano. Deixa eu me recompor as energias, galera. Mas bora continuar aqui, mano. Vamos pegar esse diamantezinho. Vamos vender o nosso Estegão. E vamos passar o Duque pra cá. Porque a gente conseguiu... Até que enfim, fazer um monstro nessas ilhas, pelo amor de Deus. Fizemos o Oduki e agora falta o Banjíbula e o Juparrilhão. Bom, pra fazer o Juparrilhão é água, é pedra, água, fogo e osso, né, mano? Pedra, água, fogo e osso, que a gente já sabe a combinação, que é a nossa cantorolador aqui, né, mano? Mas o Estrácula e a gente não conseguiu... Como sempre, a gente não consegue fazer os monstros. Pelo amor de Deus, jogo, me ajuda aí, mano. Pelo amor de Deus, vamos pegar aqui, coletar todo o ouro, pegar o diamantezinho. E a gente vai colocar até o açúcar baterista, né, cara? Olha que da hora, vamos colocar ele aqui.
Açúcar, baterista, colocado na nossa ilha. Vamos evoluir ele até o nível 10 aqui, né, mano? Ele não dá muito ouro, mas é bom evoluir, né, mano? Porque fica da hora evoluir ele aí, né, mano? Vamos passar aqui o mamutinho pra lá e bora tentar fazer mais um açúcar. Que esse aqui é o açúcar rock, mano. Um açúcar muito, muito top, que é um dos meus preferidos. E agora é só no próximo episódio pra gente ver se a gente conseguiu ou não fazer ele, né, mano? Porque a gente não tem um tempo ali, todos têm o mesmo tempo. Então, eu espero que eu tenha conseguido fazer ele. Vamos entrar na nossa ilha Etérea e vamos acender as tochas. Valeu ao Kaique, ao Gustar Games, obrigado Gustar Games, ao Andressim, ao Acende Minha Tocha, obrigado mesmo, mano, ao Monstrinho Gelado, obrigado também, mano, e ao Felipe, obrigado mesmo, mano, por ter acendido minhas tochas. E agora bora coletar todos esses cacos aqui, mano. E agora eu tô até agora, mano. Ah, cara, eu gastei tanto diamante nesse episódio e consegui apenas um coelhinho do ninho, cara. Mano, a gente tá com azar, galera. A gente realmente tá com azar. Eu não sei se eu compro mais uma... Ah, mano, eu não sei o que eu faço, galera. Eu acho que eu vou comprar pelo menos mais uma instalação pra criação, mano. Porque tá difícil, galera. Tá complicado. Vamos colocar essa abelha besteira aqui, né, mano? Pra gente conseguir mais cacos, né, cara? Tem que fazer aquela farm insana de cacos. Vamos evoluir ela até o nível 10. Bora lá. Evoluir ela até o nível 10. Bora aqui, bora aqui. Abelha besteira nível 10. Vamos mandar essa outra abelha besteira pra cá, né, mano? E bora mais uma vez tentar fazer mais um monstro aqui. Que eu acho que é certeza que eu tô tentando fazer. Que é, mano, o Feng Chugumelo. Ai, novamente a gente não conseguiu fazer o Feng Chugumelo. Cara, tá difícil, galera. Tá complicado, mano. Mano, nossa série tá indo, mano, muito complicada pra gente fazer os monstros. E vamos ver nossa Letribal como que ela está, né, mano? Amanhã eu vou entrar aqui e vou expulsar quem não upar. Vamos ver aqui, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Ó, liberou uma vaga, alguém saiu dela. O Fire aqui, o nível 2. Ok, vamos ver aqui. Dá uma olhada, ó. Duas pessoas não uparam já. 3. Então vai liberar 4 vagas se eles não uparem, né, mano? Se eles não uparem, vai liberar 4 vagas aqui na nossa ilha inicial, né, mano? E depois eu vou colocar, né, galera, umas metas aí pra vocês estarem evoluindo na nossa ilha tribal, viu, galera? Vocês fiquem espertos aí que eu vou falar pra vocês. Mas então, mano, deixa eu ver que ilha que eu posso entrar aqui. Ilha de frio. Eu não sei se eu fiz alguma coisa de ilha de frio. Aqui eu não fiz, não. Então bora tentar, mano, mais algumas vezes aqui. Raspar isso aqui, mano, porque pelo amor de Deus, mano. Pelo menos algum monstro, vai. Algum monstrinho aqui, mano, pra nós. Vamos lá, Pintilpio raro. Aê, mano, conseguimos, cara. Conseguimos Pintilpio épico, mano. A gente já tem, né? Calma, a gente já tem. Opa, a gente não tem, não. A gente não tem, não. Pintilpio épico. Vamos colocar ele na nossa ilha aqui, do lado dos normais aqui, ó, ó, ó. Da hora demais, mano. Pintilpio épico conquistado. Ó, mano, a gente conseguiu muito, muito top, cara. Tá, valeu a pena? Eu acho que não. Não, na verdade, acho que sim. Vai, a gente vai mais algumas vezes aqui. A gente vê se a gente vai ter valido a pena, sim ou não. Vamos vir aqui, mano. Mano. Ah, agora deu sorte. Mamutinho épico. Aí sim, mano. Ó, deu uma sorte. 2 épicos seguidos. Esse aqui eu vou mandar pro hotel, né? Porque eu já tenho um aqui, mas deixa guardado. Nunca é, mano, épico demais. Mano, mais épico você conseguir fazer, cara. Melhor é, porque épico é muito bom. Vamos vir mais uma vez aqui, né, mano? Vamos raspar isso aqui. Bora, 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 bora. Ó, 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 planta-pança é bom, hein? Planta-pança é bom demais. Tá, não veio nada de bom aqui nesse planta-pança. Foi normalzinho. Bora vir aqui mais uma vez. Bora gastar mais uns diamantezinhos aqui. Outro planta-pança e não veio nada. Tá bom, tá bom, tá bom, tá. Vamos ver aqui, mano. Se a gente conseguir mais 2. Mano, mais 2 épicos, tá bom, tá? Mais 2 épicos. Ah, mamutinho não, cara. Opa! Opa, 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 opa! Mamutinho raro conquistado aqui com sucesso, cara. Aí sim. Vamos colocar ele aonde? Deixa eu ver aqui. Mamutinho normal tá lá em cima. Coloca o mamutinho épico aqui no meio dos dois. E vamos alimentar ele também, né, mano? Caraca! Ó, agora a gente tá dando uma sortezinha da boa, mano. Tamo dando uma sortezinha top demais. Topíssimo aqui. Ó, conseguimos 2 épicos e 1 raro. Bora mais uma tentativa aqui pra ver se a gente consegue. Ó, ó, agora veio tambor tronco, hein? Agora o negócio ficou interessante e... É, mano, não veio. Não veio nenhuma forma. Eu acho que eu vou trocar de ilha, cara. Vamos vir pra nossa ilha de ar aqui agora? Porque na ilha de ar a gente não tem... Vamos ver. Cabeça dura, a gente tem ele épico. Tem ele épico...
Pinchupio a gente tem ele épico, então vamos vazar daqui, porque não é aqui que a gente quer, porque a gente já tem muito do monstro de um elemento aqui, na Ilha de Água a gente tem Pinchupio épico, não tem nenhum cabeça dura, não tem... É, mano, aqui acho que aqui é o melhor lugar pra gente tentar, né, cara? Bora tentar mais algumas vezes aqui, beleza, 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 vamos raspar, ó, arbusto, será? Nossa, mano, arbusto raro, mano, caraca, galera, mais um pra coleção, mano. Mais um pra coleção aí, 3 arbustos raros na ilha e bora que bora, porque o épico nunca vem pra mim, galera. Não importa que ilha que seja, arbusto épico não gosta de mim. Opa, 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 dedo enroscado, será que vem épico? Tá, não veio épico não, não veio épico não. E agora é a última vez que a gente raspa aqui, né, mano? Vamos ver se a gente consegue algum monstro. Bora ver... Será que vai ser carvalho povo? Ah, dedo enroscado, ó, cabeça... Não. Eu falei todos os monstros, mas não falei cabeça dura. Vamos vir aqui e... É, mano, não conseguimos, infelizmente, o cabeça dura, cara. A gente tá com um pouco de azar, né, mano? Infelizmente, tamo com azar lá em cima, cara. Mas aqui, eu ainda não vou desistir na minha ilha do Refúgio de Fogo. E vou tá comprando mais uma instalação para criação. Ou eu não faço isso, cara? Não sei se seria bom, cara. Vamos comprar, mano, e bora tentar por último aqui fazer mais uma Kaina épica, cara. Eu espero que a gente consiga. Bora lá, 1, 2, 3 e... É, galera, não conseguimos, mas tá aí, mano. Esse é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, cara. Se você gostou, mano, deixa o like aí, se inscreve no canal. Tivemos um pouco de sorte, um pouco de azar aí, né, mano? O vídeo foi mais ou menos, Mas esse é o vídeo. Se você assistiu até o final, comenta hashtag eu sou um mito. Eu sou um mito, comenta aí, mano, porque você é um mito se você assistiu até aqui agora. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se você gostou, cara, deixa o like aí, se inscreve no canal. Fui, galera, falou!